cachorro acuado. Oi, gente, bom dia. Me chamo André, pela Secretaria da Cultura do Estado do Ceará. A gente marcou aqui a nossa primeira conversa para iniciar agora às 9 horas, né? Então, a gente pode esperar só mais uns 5 minutinhos para ver se entra mais pessoas, para a gente já começar todo mundo alinhado, tá bom? Aí, aqui, antes da gente começar, para quem já tinha chegado antes, a Ana da Rabeca, que foi uma das pessoas selecionadas no edital Cultura Dentro de Casa. Aqui tem um pouquinho, lá no bate-papo, né, se você quiser lembrar, tem um pouquinho da sinopse desse projeto dela, né, que ela contou, na verdade, para a gente 3 músicas, e o link também do site. Então, quem quiser depois dar uma conferida, lá vão ter mais de 400, quer dizer, lá vão ter 400 projetos, será todo, que foram aprovados, né, de várias linguagens, tá bom? Então, eu vou só aguardar mais uns 4 minutinhos que a gente quer mesmo.
caso, um relógio oscilante. Pronto, gente, bom dia de novo para quem está entrando, né? Já deu aqui 9h05, então já vou começar, né, com a gente, com essa nossa primeira reunião, tá bom? Acho que primeiramente, gente, falar do prazer da continuidade desse projeto, que é um projeto que já vem desde, né, a nível nacional, ele vem desde 2014. Aqui entrou na Estadual. E a partir de 2016 ele começou a ser utilizado dentro da política cultural, no termo de fomento, né, da cultura. Entrou naquele processo todo da realização dos editais pela plataforma do Mapa Cultural. Depois, em 2018 ou 2019, se não me falha a memória, a gente fez a primeira abertura para os municípios, no intuito de fazer um projeto piloto, dando autonomia para esses municípios no processo de articulação dessa rede a partir da plataforma. E agora a gente inicia a segunda etapa desse projeto, com esses 24 aprovados, que é para ampliar essa rede, com a meta que a gente chegue até o final de 2021 com todos os 184 municípios, né? A gente tecnicamente poderia ter aberto os mapas para todos os municípios de uma vez, não teria, não é, hoje em dia não trata mais de uma restrição técnica, mas sim de uma questão que a gente percebeu quando abriu e quando iniciou o projeto com 5 municípios, que é muito um processo de uma mudança de cultura, é engraçado que a gente fala de cultura, mas uma mudança de cultura em relação às informações e os indicadores culturais, né? Então a gente vai apresentar, claro, a plataforma do Mapas, vamos entender com ela com profundidade algumas outras reuniões e acompanhar vocês nesse processo, mas o que é mais importante aqui nessa experiência é a gente conseguir entender que dentro da gestão cultural, as informações e os indicadores são fundamentais para a gente conseguir ter uma visão mais ampla, né, e conseguir tomar decisões mais assertivas com base nisso. E por isso que a gente abriu para um grupo restrito, que vocês vão ser, de alguma forma, um laboratório para a gente de entender como criar esse curso para os demais municípios que vão entrar. Então, eu compartilho com vocês também essa responsabilidade de vocês, quando tiverem dúvidas, se uma coisa não ficou bem entendida, né, que vocês colaborem e nos digam, porque toda essa experiência vai ser relatada para a gente conseguir construir um material, que a gente consiga dar escala a ele, né? Então, por exemplo, está trabalhando com 24 aqui, então é quase a gente consegue atender cada um, né? A gente vai ter uma equipe que daqui a pouco vai se apresentar, que vai estar junto com a gente nesse projeto, mas que é importante falar que depois a gente tem o desafio de aumentar isso para os 150 municípios que faltam, tá bom? Então, eu queria já contar com esse compromisso de vocês, nesse intuito. Então, vou começar também me apresentando, e aí eu vou pedir depois eu imagino já que a Vanessa e a Lara estejam aqui, para se apresentarem. Depois queria que cada um falasse um pouquinho, né, de quem é, qual é o município. E lembro da nossa primeira conversa, eu vou depois daqui a pouquinho passar um roteirozinho e as principais ferramentas, tá bom? Então, também só eu adiantar um pouquinho do processo, eu queria que aqui no bate-papo o link só para uma lista de presença, para a gente poder acompanhar quem está presente, mandar esse material. Só lembrando que a gente gravar todas as nossas reuniões, tá bom? Até para ajudar a gente a perceber melhor como está sendo mais
vocês, nesse link que eu vou colocar aqui no bate-papo, para vocês entrarem nessa planilha e só colocarem o nome e o município, só para a gente ter essa referência depois para mandar para quem não enviou ainda, tá bom? Então, como estava falando, meu nome é André Lopes. Na secretaria, muita gente vai me chamar de Jedi, então talvez não se confundam se colocarem esses dois nomes, se trata da mesma pessoa. Eu estou na secretaria desde 2018, 2017, né? Eu prestava consultoria, e depois a gente entrou dentro de um setor que chamou de governança digital, que tinha essa função de conseguir acelerar dentro da secretaria esse processo de digitalização. E das principais ações que a gente teve foi essa de abrir os mapas, né, a abertura do fomento, né, digitalização do fomento e promoção dos mapas culturais. Então, hoje em dia eu estou lotado na CODIP, que é uma coordenação de desenvolvimento, que tem uma função interna, tá bom? E pronto, depois a gente vai se conhecendo mais. Então, mas queria passar a palavra também para Vanessa e para Lara, se elas estiverem aqui, para o Daniel, só para me falar um pouquinho, e depois passar a palavra para vocês, para a gente se apresentar. Deixa eu ver se a Vanessa está aqui. Vanessa? Talvez a Vanessa ainda não tenha entrado. Não, Vanessa não. Lara também talvez não tenha entrado. Daniel Leão não entrou, mas como estaria? Pronto, gente, eu vou colocar aqui, eu vou para ficar, né? Felipe. Felipe, lembrando que está no mudo, tá bom? Se você quiser falar, massa, vai lá, pode falar. Oi. Pronto, só se apresentar. Oi, eu sou Felipe Lira aqui da cidade de Assaré, né? Eu estou aqui representando juntamente com o secretário, o nosso técnico aqui de TI aqui da secretaria, para saber essas informações, né? A gente sou produtor, já trabalho na área cultural já há bastante tempo já. A gente está aqui justamente para compartilhar dessas ideias, né? Dessas informações, dessa troca, para poder contribuir aí para não só para o município, mas para toda a região, né? Está todo mundo ainda muito com bastante dúvida em relação a isso. E nós estamos aqui para ajustar essas informações, né? E ter essa troca de informações para poder a gente tentar fazer esse repasse aqui para o pessoal da região. Tá um bom estar participando, estou vendo aqui também o Eugênio Oliveira, que também já foi secretário aqui na Saré, e aos demais aí também, um bom dia. Gente, falando entre as falas, tá bom? Até para ajudar depois e já me ajudar a falar de forma geral, esse projeto específico que a gente vai tratar agora, ele não é de alguma forma específico da Lei Aldir Blanc, tá bom? Ele é um pouco mais amplo, né? Claro que a gente vai tratar de várias coisas que têm a ver com a lei, porque a gente vai aprender de alguma forma a operacionalizar editais dentro do mapas, né? Vai aprender um pouco mais sobre cadastro, mas o foco desse grupo aqui é algo para além da lei, né? Também, claro, que vocês vão ter mapas próprios do município, endereço do município, assim como tem Sobral, Fortaleza, né? E aí pode ser também um momento de vocês aproveitarem isso para potencializar a comunicação em relação aos cadastros, tá bom? Então, é um pouquinho disso. Eugênio, quer falar, Eugênio Oliveira? Bom dia, sou Eugênio Oliveira, da Secretaria de Cultura de Calcaia. Oi, pessoal, Felipe, meu amigo, trabalho mais de 10 anos juntos. E aí, a gente está aqui justamente para tirar e para fazer um trabalho mais pontual no sentido, na questão do mapeamento e, né, no contexto da importância desse mapeamento no inventário do nosso município, dos trabalhadores de Calcaia. Com o Pedro, que é responsável pelo TI,
daqui do município de Calcaia. Obrigado. Só para me alinhar um pouquinho da expectativa, a gente marcou aqui essa primeira conversa, é um pouquinho mais longa hoje, né? A gente marcou das 9 até as 11, mas claro, vai depender do nosso ritmo, a gente pode terminar um pouco antes. A gente tinha falado para vocês e mandou um segundo questionário, né? Depois eu vou abrir aqui para ver se faltou responder, que já é aquele questionário que a gente já vai ter informação para fazer, produzir o termo de cooperação com os municípios, né? Por isso que a gente pediu já os dados do secretário, os dados da prefeitura naquele documento, né? A gente vai precisar de duas figuras principais desse município, um que a gente vai chamar de do administrador ou o gestor do mapa cultural no município, né? Então, é uma pessoa que vai ter um pouquinho dessa habilidade de entender da plataforma, entender como é que ela pode promover que mais pessoas entrem dentro dela, como é que ela pode pensar como a plataforma pode ser usada no dia a dia da gestão. Então, essa é a função desse coordenador. Uma segunda pessoa que para ter na equipe de vocês é uma pessoa ligada a suporte, que é uma pessoa que entenda da plataforma e quando alguém ligar, né, alguém for tirar alguma dúvida, consiga desenrolar isso fácil, tá bom? E a pessoa da TI, a gente não vai precisar tanto dela, tá bom? Então, só para falar, até a gente vai precisar, é claro, porque ele vai ser fundamental para a gente fazer a solicitação do domínio junto ao órgão de vocês de tecnologia, né? Então, a gente vai sugerir já um formato de endereço para padronizar em relação ao mapas. Então, vocês vão pedir que esse domínio seja criado e essa pessoa também vai ficar responsável da parte técnica por direcionar o apontamento que a gente fala, né, que é um endereço onde o mapa está instalado, para sair desse domínio de vocês, tá bom? Então, essa pessoa da TI, a grosso modo, a gente só vai precisar dela nesse momento agora inicial, ou se surgir alguma questão de direcionamento, ou, claro, se vocês quiserem depois fazer melhorias no mapa, e vocês ficam à vontade, vocês podem criar novas funcionalidades, isso só depende de vocês, tá bom? Fazer ajustes para o dia a dia de vocês, isso também vocês precisariam do suporte de alguém de TI. Tá bom? Mas para falar que a gente vai entrar mais forte nessas conversas daqui em diante com o gestor do mapa local, né, o administrador, que a gente pode falar assim, que é alguém que saiba mais da cultura, né, e a pessoa de suporte, que também pode ser a pessoa de TI, mas não necessariamente. É alguém só que sabe mexer de boa forma no mapa, tá bom? E aí eu passo a palavra já para o Wagner Góes, que está aqui na minha listagem, eu vou seguir. Wagner? Vou pular o Wagner, enquanto não sei se está com problema de falar, ou de uma saidinha. Vou pular aqui para o Marcos, Marcos de Cascavel. Olá, estão me escutando? Sim. Bom dia, eu sou Marcos de Cascavel. Queria cumprimentar todos os companheiros, aqui tem muitos que a gente cultura já, né, que tem Renato Ribeiro, Marcelo Caré, de Assaré, o coordenador da cultura do município de Cascavel. Ela é ligada à Secretaria de Educação, fomos contemplados com a Desal. Aqui nessa reunião, estou eu, o Neto Fontenelle, que vai ser o gestor do mapa, né? E o Renan, acho que o Renan já está. O Renan, ele é o técnico de TI da Doutora da Informação aqui do município. Então, é isso. De certa maneira, né, ansiosos que não tenhamos o nosso a princípio, para que a gente possa ter cada vez mais essa cadeia, nessa rede de município linkada à cultura do país. O Wagner, gente, falou que estava com problema aqui no microfone, vai ter para falar, né? Vou seguindo, o Marcos Junglas, não é? Miranda? Marcos, ou depois parou. Não sei se a tua internet deu uma travada, tá bom?
estou conseguindo a fala. É, eu vou passar para a próxima, que é a Ivana Quinto Diógenes, não é isso? Isso, bom dia, pessoal, do município de Jaguaribe. Eu faço parte do pessoal do suporte do TI. Ótimo. Como da TI, eu vou também entrar, então, aproveitando essa oportunidade, que é difícil para essa turma, eu vou acabar tendo uma fala também, para a gente entrar um pouquinho na plataforma do Mapas, falar um pouquinho do código rapidamente, falar onde é que você pode achar as referências, tá bom? É, então, vou acabar aproveitando essa oportunidade para mudar um pouquinho o roteiro que eu tinha, porque eu estou vendo que tem muita gente de TI aqui dentro. Jedi, oi? É Marcos, viu? É porque caiu aqui. Vai lá, Marcos. Seja a sua voz. Sua vez. Tudo bem contigo? Tudo bom, cara. Bom dia. Me chamo Marcos Junglas. Sou aqui de Jaguaretama, né? Estou representando o turismo. Primeiramente, agradecer, né, de estar entre os primeiros municípios serem com ferramenta, né? Muito bacana, né? Parabenizar aí a equipe, viu, Geraldo? O trabalho de vocês, muito Massa. legal, tá? E assim, o que a gente espera, principalmente nesse período agora que estamos em execução da lei Aldir Blanc, é que essa ferramenta também nos dê um certo auxílio, né? Eu não sei se isso vai ser da implantação, né? Mas muito bom seria para a gente ter um controle específico, né, da questão da divisão dos recursos, que eu também não sei se há possibilidade, talvez você possa até nos orientar sobre isso. Mas assim, no mais, nós, independente da circunstância hoje, né, e se encontra da execução da lei, nós vamos prosseguir, tá? Vai ser muito bacana a gente ter esse link com o Estado, município e Estado, podendo oportunizar para mais pessoas do município e ter a nossa própria ferramenta, né? Que é bacana o município aqui, viu? Estamos aqui, estendei. Vocês estão me ouvindo melhor, gente? O Renato falou que estava ruim, melhorou meu áudio. Sim, tá bom. Teu áudio tá Mas, bom, viu? só em relação a prazos, gente, é que vocês estão também entrando nessa linha, o nosso planejamento aqui interno é que até o dia 7 de agosto a gente esteja com todos os mapas dos municípios no ar, tá bom? Então é um prazo bem curtinho, né? Porque realmente não é nada muito complicado, a gente já tem a estrutura já montada. A gente só vai Tá. dar um pouco dessa dinâmica do coletivo, porque a gente não vai considerar que a gente lance tudo de uma vez só, tá bom? Então a gente vai pedir para que a gente, enquanto esse grupo, até lá, lembre uns aos outros, né? Gente, olha, vamos aqui dar uma corridinha, porque a gente vai precisar basicamente de duas coisas para lançar isso, tá bom? Um que é o termo de coração assinado, que provavelmente deve ter alguma solenidade, né? Não sei se vai ter alguma questão, restrição por conta do ano eleitoral, mas a gente vai conversar isso com o Fabiano, passo para vocês. Uma segunda, que é essa configuração de vocês solicitarem o domínio do Mapas para vocês, né? E depois a gente vai passar o contato dessa pessoa, e depois a gente vai passar para ele o endereço de apontamento, né? Que ele faz isso rapidamente, não torno do dia ele faz isso. Tem uma grande dificuldade. Então, isso já Já tá. vai os mapas no ar. Claro, também pediria para vocês alguns arquivos de imagem, que é o brasão da secretaria, da prefeitura, e se vocês quiserem customizar o mapa com alguma imagem própria do projeto, tá bom? Além do textinho de apresentação. Isso tudo eu vou depois passar a listagem, né, desses itens. E reforço que a gente deve fazer isso blocado, tá bom? Então a gente deve ter todo mundo junto, todos finalizarem para a gente poder avançar nessa etapa, mas nossa previsão é que até o dia 7 de agosto já esteja tudo no ar e com os termos assinados. Jedi, Oi. posso tirar uma dúvida contigo, já que a gente entrou nesse Claro. assunto? Talvez essa dúvida seja de muitos, tá? O mapa, quando se pensou no mapa, tem aquelas informações, né, que são de fato importantes para quem disputa edital, né? Agora, essas informações,
sobre o caráter financeiro, elas já vão constar no mapa também de renda para tentar atender os artistas cadastrar, aprendendo a minha pergunta. É o seguinte, a gente eu acho que acendeu uma luz geral aqui no estado, né? Que é a necessidade de aproximar a cultura com essas políticas de assistência social, né? Até hoje a gente não trabalha muito com isso, né? Projetos específicos, talvez precisam mais, né? Então acho que a então a gente deve e respondendo a tua pergunta, depois eu vou tratar isso com mais calma também, mas existe uma articulação nacional, hoje em dia deve ter um pouco mais de 10 estados, uma plataforma de cadastro de Planck, e essas pessoas formaram já grupos de trabalho, depois eu vou até passar depois no e-mail, alguns contatos que vocês quiserem, quem tiver interesse pode acompanhar de lá, mas que estão fazendo uma série de melhorias na plataforma, para cadastramento layout de Blank. Então, o que é está sendo pensado em relação a isso, tá bom? O Mapas, hoje em dia, como vocês todos já devem ter utilizado, ele não tem um fluxo muito fácil, né? Você tem que entrar, criar um agente, depois vai na oportunidade, às vezes falta informação, volta no agente, né? É uma coisa que você perde um pouquinho de tempo e tem dor de cabeça em relação a isso. Então, pensando que a lei, quem mais precisa é quem vai ter mais dificuldade de operacionalização, né? Por essa base humanista, a gente vai. Esse grupo de trabalho está já trabalhando, já está fazendo várias melhorias no sentido de ter uma tela única de cadastro, né? A pessoa já criou mais esse trabalho de centrar informações só para isso, né? Então, esse fluxo que a gente, que vocês sabem hoje em dia, não vai ser o mesmo utilizado para layout de Blank, tá bom? Os que estão trabalhando para isso estar pronto, tem que abrir esse cadastro, e antes disso, a gente tem que fazer uma chamada para todos os municípios para perguntar quais são aqueles que querem utilizar o mapa como plataforma de cadastro, tá bom? Porque eles não são, nenhum deles é obrigado, né? Nem vocês que estão fazendo esse tempo de cooperação com a gente, vocês também não são obrigados a utilizar o Mapas para fazer esse cadastro. Não tem relação direta. Né? Mas a gente vai abrir uma segunda chamada falando, gente, quem é que vai utilizar o Mapas mesmo? Quem é que entra? Aqui tem um pesquisa mais de 80 municípios que querem utilizar o Mapas e vai ter mais vantagens para utilizar, né? A gente vai ter esse termozinho que vai, claro, falar para os municípios que devem atuar junto no processo de homologação, que é validação do cadastro, se ele era futuro ou não. A gente está em conversa com a Dataprev para fazer aquelas outras validações que está na... Então, está dentro do sistema também. A pessoa vai ter um modelo facilitado de fazer esse cadastro, tanto podendo fazer pelo celular, como também tendo recurso de acessibilidade. Ele vai ter... Qual está o pedido dele. Então, vai ter um modelo muito diferente do que vocês estão acostumados. Isso tudo é uma nova estrutura. Quando estiver mais pronto, à medida que isso for andando, se vocês quiserem, eu posso apresentar para vocês. Para a gente seria ótimo, que a gente teria uma visão de vocês, que está no município, para falar, olha, bacana, faz esse ajuste aqui, tem como fazer? Então, a gente pode marcar isso também, que eu acho que é legal, tá bom? Então, mas é um pouco esse o caminhar. A gente deve lançar essa semana já uma nota explicando isso também, porque eu acho que ainda está muito curioso, né? Também porque é uma correria danada, então é muita coisa acontecendo ao mesmo tempo, mas a gente tem que ter essa parada, informar isso para todo mundo, estruturar isso para ter essa relação com os municípios que queiram utilizar o mapa. Ok? André, eu, na verdade, eu estou, talvez, aqui o papel de muitos tenha essa dúvida. Até confusos com essa questão do mapa, porque muitos estão achando que acha esse momento nos municípios é para dar esse suporte, certo? Sendo que o que eu estou percebendo na tua fala e no andar da carruagem é que nós ainda aqui continuar fazendo o nosso cabelo, até que no futuro próximo a gente consiga inserir esses capas, entendeu?
Na verdade, não tanto. Assim, o que eu quero é a recomendação nacional, geral, tá bom? A gente, como não tem a regulamentação ainda da lei, pesa como deve ser se for a grande interrogação também, porque é nada, né? Sabe perguntar? Claro que não, mas você não sabe todos. Vai que entra alguma condição na regulamentação que você depois vai ter que perguntar para todo mundo de novo que você já perguntou, entendeu? Sim, então, por isso que, a nível nacional, ninguém está recomendando iniciar o cadastramento até licitar a regulamentação. Claro que você pode ter a ideia de um pré-cadastro, não tem problema nenhum, você pode fazer isso pelo Mapas, recomendo que seja feito pelo Mapas. Tudo que está cadastrado no Mapas vai ser aproveitado nesse formulário novo que eu falei, que vai ser mais facilitado. Ele é Mapas também, tá bom? Só para não ter essa confusão. Ele vai ser Mapas também, uma visão facilitada para o usuário, e todo mundo que já tem perfil no Mapas, cadastrado informação no Mapas, já vai ser aproveitado para esse formulário, e claro, ele vai ter que dar mais informações também, assim como declarações e aceito, dependendo do inciso que ele vai concorrer, tá bom? Então, só para falar que isso tudo é Mapas, né? Mas para falar também que essa chamada que a gente teve com vocês não exclui os outros municípios para utilizar o Mapas para ler Audi Blanc, né? Como eu falei, essa chamada vai ser lançada futuramente e chamando todos os municípios. E não vão ter esses mapas próprios que vocês vão ter, por enquanto. É esse com endereço próprio, bonitinho e tudo mais. Eu acho que é um funcionamento bem muito interessante político na região, né? Para dar visibilidade do projeto e tudo mais. Mas para falar que isso não tem relação direta com a lei nem com o cadastramento, é um projeto que vai nesse encontro, vocês vão se qualificar na ideia de entender esses cadastros, vocês vão se qualificar na ideia de tentar de fazer os seus editais dentro do Mapas, que vai ser quando entrar o inciso 3, né, para vocês. Mas que é restritivo no sentido da Lei Aldir Blanc. Então, vai ter esse outro processo ainda que está sendo está finalizando a estruturação para a gente lançar isso para o estado todo. De fato, o legal era que quando fosse quando chegasse a regulamentação, a gente já tivesse era com essa plataforma pronta para a gente poder inserir tudo. Não, é isso. Assim, acho que a gente vai trabalhar um pouquinho na ideia da expectativa das pessoas, né? Mas aí é um pouco dessa contagem. É legal ter uma plataforma que ainda não está 100% para lançar isso, depois de ter muito problema de suporte, ficar correndo atrás, ou é melhor ter uma semaninha depois da regulamentação, ou duas semanas no máximo, e a gente diminuir a possibilidade de risco de uma forma muito grande. Então, a questão é essa. Como foi? Gente, só um minutinho aqui, eu queria gostar de dar uma colaboração. Pode, Marcos. Estamos escutando. A colaboração seria o seguinte, que nós continuamos fazendo as apresentações, né, dos colegas, dos companheiros, e que pessoas que tenham alguma dúvida ou relacionada ao Mapas, que fosse anotou aí, alguém fosse, né, fazendo esse aparato, para posterior à apresentação dos Consa, tirar essas dúvidas, né? E também, para a gente ganhar tempo, né, do nosso precioso tempo, que a gente também se atentasse único e exclusivamente sobre a questão dos mapas, né, da adesão aos mapas, porque a Lei Aldir Blanc tem um outro grupo de discussão, tem outro, né, um outro setor do governo do estado e dos municípios que discute essa questão, né? Acho que é para a gente ganhar tempo, né? Ótimo, ótimo. Beleza. Então, vamos seguir aqui. Depois a gente volta. Eu também tenho um roteirozinho de fala, né? E no final a gente pode abrir com essas perguntas gerais, tá bom? Então, vamos lá. Deixa eu ver aqui meu próximo da lista aqui. Davi Bezerra Vieira. Olá, bom dia a todos. Sou Davi Vieira, sou de Jaguaribe. Estou aqui juntamente com a Ivana. Trabalhamos na Diretoria de Cultura. E estamos aqui para aprender um pouco mais sobre a utilização desse mapa. Massa. Marcos Braga, de Itapipoca. Bom dia a todos. Eu sou Marcos Braga, de Itapipoca. Estou nessa parte da coordenação técnica da rede de mapas aqui, juntamente com a Vanila Ramos. Então, também está juntamente comigo. E o Alexandre é o responsável pelo TI. Ele está lá assistindo onde ele, no setor dele.
André, eu queria só aproveitar para fazer uma fala aqui, uma pergunta para você, tudo bem? Beleza. Eu vou só colocar nessa coisa que a gente acordou, Marcos, que eu vou anotar essas perguntas, no final das falas eu respondo em bloco, tá bom? Pra gente analisar, mas vou anotar aqui. Pergunta bem rápida também. Uma vez existindo o mapa no nosso município, aquelas pessoas que já estão, se encontram atualmente no mapa cultural do Estado, elas vão migrar automaticamente, elas vão ter que fazer de novo um novo cadastro. Não. Pelo que eu sei, tá, porque tem 44 agências e 3 equipamentos cadastrados. E como ter acesso a esses nomes todos para a gente fazer uma espécie de conferência, a gente conferir aqui, porque a gente tem nosso cadastro próprio do município, não é uma plataforma, é um cadastro. E aí a gente tem que entender quem já está lá na plataforma do Estado, se vai migrar para o mapa do município, e como a gente tem acesso a esses nomes. Ótimo. Eu vou passar já para vocês, já de cara, um vídeo que explica um pouquinho como faz essas consultas. Qualquer pessoa pode fazer, tá bom? Mas ele vai ser integrado, então você nem vai perder nenhum dado, tem no Ceará, está tudo junto. Tá bom? Depois eu falo com mais detalhes, mas é isso. Vamos passar aqui para o próximo da minha lista aqui, Rafaela Marques. Olá, bom dia a todos. Rafaela Marques, sou coordenadora de Cultura. Vocês estão me ouvindo? Só para confirmar aí. Tá ok. Pronto. Então, gente, eu estou aqui e é isso. Você é a responsável direta pelo mapa cultural. A gente atualmente já está fazendo o cadastro das pessoas via sistema, né? A equipe aqui que está fazendo cadastro das pessoas diretamente. Mas aí, claro, a gente fica muito feliz, já agradecer até o André Lopes também, por estarmos nesse grupo, dos 20 primeiros aí que vieram a ter acesso ao mesmo. E estou ansiosamente esperando que a gente tenha acesso à plataforma. O técnico responsável pela parte da TI do município também já está ciente da reunião. Vou repassar para ele aquilo que ele não conseguiu, porque ele está em outra reunião também, nesse momento, pela prefeitura. O secretário do município é Gerson Sequinho. O Gerson também já desceu aqui, já viu, está acompanhando também, está me questionando muita coisa aqui, está pedindo também para me questionar algumas coisas que eu também vou apresentar aqui nos questionamentos seguintes com relação ao mapa. Uma das coisas é em referência à data, né, de previsão que a gente poderia receber esse. E aí já foi respondido de antemão, 7 de agosto, provavelmente. Então, fico aqui atenta a todas as informações que a gente vai começar a receber nesse momento e agradeço muito por essa oportunidade para a gente poder aprender mais ainda e poder contribuir de forma geral para a cultura. Obrigada. Show. Gente, ó, tem alguns, eu estou seguindo aqui a lista que eu estou vendo, tem algumas pessoas que eu estou dando pulo, porque também está sem o nome, tá bom? Então, tipo, quem tem Fellow Jitzer no nome, que vê, é só clicar no bonequinho, você consegue escrever teu nome, tá bom? Então, vou seguindo aqui, tem duas pessoas que pulou, que depois no final vou perguntar quem não se apresentou, que também pode falar, tá bom? Então, aqui Davanilson, é isso? Davanilson Filho? Davanilson? O Davanilson, ele é o secretário de cultura da cidade de Pacajus, mas ele deu uma saída aqui em outra sala, mas eu estou aqui também representando a mesma secretaria, sou o Reginaldo José, e junto comigo também tem o Rui, que é o responsável pela TI. Então, estamos aqui, né, para aprender mais. A gente já está há mais de um mês com essa mobilização na cidade, para o cadastro, né, cultural na plataforma do Estado, e muito feliz, né, por sermos contemplados com a nossa plataforma municipal, né, já ansiosos para, né, a gente utilizá-la. Então, eu agradecer essa conquista e também desejar, sim, um ótimo diálogo e uma ótima reunião a todos. Massa, Reginaldo. Olha, o próximo que eu tenho aqui é o Luandrei Célio, de Limoeiro. Luandrei, você consegue falar? Está no mudo, tá bom? Se você estiver falando, está no mudo. Talvez o Luandrei tivesse saído, então eu vou pular para o É o Renato que está falando. Oi, Renato.
dando microfone. Positivo, né? Ok. Pronto, melhorou. Então, tá me ouvindo? Sim. Ok. Então, gente, eu estou aqui com a nossa enorme equipe, eu, Luandre, Márcia Rejane e Amanda Oliveira. Não é porque alguém faltou, não, porque só somos nós mesmos, tá certo? estamos trabalhando realmente afinco desde 2 meses atrás sobre os cursos. Importantíssimo. Eu queria só ressaltar da importância e da relevância que foi as escolhas das cidades, de forma que todas as micro-regiões do estado do Ceará foram contempladas. Eu acho esse processo o mais democrático, o mais correto, e estamos aqui para, na correria, né, para deixar tudo pronto para esse momento da lei de emergência cultural, e é muito importante a gente também pensar no pós essa emergência, que não percamos essa força, que no momento tão difícil nós estamos conseguindo trabalhar, mas que também, quando voltar à normalidade, nós estejamos empenhados nesse sistema de cultura para o nosso estado, nossos municípios, e que possamos ser os pioneiros no Brasil de completar totalmente o sistema municipal funcionando ativamente entre o estado e o município. É isso, Renato, legal. E para falar só para esse feedback para vocês também, eu falando, comentando que existia um grupo nacional de articulação de estados e municípios, o Ceará está encabeçando praticamente todos os grupos de trabalho por conta desse espírito que a gente tem no Ceará mesmo, né, de vanguarda, né, de estar à frente de muitas coisas. Eu acho que esse projeto ele vem muito a somar nisso. Cleudo Oliveira. Só mais uma coisa, André. Pode era falar. Bom que as pessoas utilizassem o chat para escrever as perguntas. Se você está tendo alguém para te acompanhar aí, o chat. Alô? Eu acho que o André caiu de emoção. Mas assim, melhorou, voltou, desculpa, estava no mudo. Pronto. Aqui, foi mal. Estava só colocando aqui que era importante as pessoas usarem o chat para as perguntas, porque o áudio não está bom da transmissão e a gente está ficando confuso, fica muito cansativo, porque às vezes na escrita as pessoas são mais práticas na pergunta, tá bom? Ok, ótimo, legal. A gente vai se ajustando essas metodologias nossas de conversar, né? Ótimo. Cleudo Oliveira. Oi, bom dia. Bom dia. Me chamo Cleudo Oliveira, sou do município de Morada Nova, monitor cultural da Secretaria de Cultura e Turismo de Morada Nova, e estou aí responsável pela gestão da plataforma do mapa aqui no município. Massa. Bom, deixa eu ver se aqui para ajudar. Deixa eu dar um pulinho aqui. Cleudo, a gente depois vai passar para Socorro Leitão. Oi, bom dia. Bom dia. Me chamo Socorro Leitão, estou secretária de Cultura e Turismo aqui em Morada Nova. Para nós é uma grata satisfação poder participar desse momento de que a gente consegue fortalecer as nossas ações no município. Quero deixar claro que nós não temos na nossa equipe um profissional de TI, porém, o município tem na prefeitura a pessoa que a gente vai trabalhar, mas como o Cleudo acabou de falar, é quem vai ficar responsável pela plataforma, mas eu gostaria também de ficar diretamente ligada a todas essas ações, inclusive participando das reuniões, tá bom? E dizer que esse momento eu não vou poder ficar até o final, porque eu estou na prefeitura também, entrando numa reunião onde a gente vai tratar a Lei Aldir Blanc. Então, mas reforçar que para nós é uma grande satisfação e dizer que nós estamos aqui à disposição e para trocar também essas experiências, né, com os nossos municípios, não só do Vale, mas do estado do Ceará. Muito obrigado, um bom dia de trabalho a todos. Ótimo, Socorro. Olha, também só para colocar para quem depois quiser assistir ou não pôde participar, eu vou depois disponibilizar as gravações todas, tá bom? Para facilitar a vida. Miguel Salvatore. Eu só soltar aqui desse rapaz não vai ser cearense muito não, viu, gente?
Entendeu? Fala um pouquinho sobre ti, como é que você está nessa parte do mapa, um pouquinho que você está aqui acompanhando. Não, prazer, eu sou Miguel, eu sou de São Paulo, na verdade, capital. Conheci o GEDAI durante o processo de instalação do Mapas Culturais no Ceará e também estive presente, acho que cidades do Ceará só foi Fortaleza mesmo. Na verdade, eu participo disso porque eu tenho formação em Ciências Sociais, Antropologia e Gestão Cultural. O Mapas Culturais, na verdade, eu fiz grande parte do trabalho mediando o gestor público da cidade de São Paulo, né? O gestor público da Secretaria Municipal de Cultura de São Paulo e os desenvolvedores do software, que na época era o Hacklab, uma empresa de São Paulo dedicada a desenvolvimento de software livre para gestão pública. Mas depois também eu fui, como ajudei na participação de pensar, idealizar a ferramenta. Quando a gente fala isso, não é que ela é proprietária, né? Ela foi um esforço de construção civil do conhecimento, de participação, de entendimento também dos gargalos e objetivos da cultura como um todo, dentro do Plano Nacional de Cultura. Eu acabei também ficando na parte de formação e suporte. Então, eu viajei para várias cidades do Brasil, conhecendo as realidades das secretarias de cultura e como eles podiam ser modelados, por assim dizer, dentro do Mapas Culturais. Então, resumindo, é isso aqui. Então, no atual contexto, eu também estou dando suporte, seja de ouvinte, seja para pontuar algumas coisas, e, enfim, preparando para me preparando para dar o suporte para o que vai acontecer, né? Que, por enquanto, está um grande preparamento do terreiro aí para, né, receber, na verdade, organizar as pessoas que estão pleitando os recursos da Lei Aldir Blanc. E legal, gente, Miguel, uma presença ilustre, né? E eu acho que legal para a gente depois criar, eu vou tentar também sempre chamar alguém que tenha uma experiência nessa parte de informações, indicadores culturais, também no Mapas, né? Para deixar mais rico também, mais ainda, essa nossa conversa, que eu acho que vão ter outros encontros. Miguel, vamos aqui com o Marcelo Alves, Cariré. Bem-vindo. Sim. Bom dia a todos. Sou o Marcelo, estou como secretário de Cultura, Turismo e Esporte Cariré. Junto comigo aqui, eu tenho o meu companheiro que vai estar trabalhando. E, assim, hoje é motivo de agradecer. Na verdade, eu gostaria de estar para agradecer a Secult por, de uma certa forma, alguns municípios, e Cariré está contemplado entre esses 20, foram 24 municípios contemplados. Já tinha Sobral aqui, né, no Vale do Acaraú, sertão de Sobral, e Cariré foi a outra cidade contemplada aqui dessa região. E para a gente é só um momento, porque toda essa relação ali ao de Blanc, nós possamos, de uma certa forma, nos estruturar enquanto município no setor cultura, né? Aqui a gente conselhativa, a gente criou do sistema, a lei do fundo, vai ficar um legado aí para a próxima gestão da cultura, e com essa adesão do mapa, então só vem assim culturalmente, possa ter uma maior referência aqui na nossa região. Queria aproveitar também, só mandar um abraço também aos companheiros que são parceiros da Secretaria de Cariré, que sempre me amijo. Um grande abraço para você. É outro bem interessante, a gente teria que, de certa forma, estar aprendendo e poder um pouco do que a gente sabe. Para aprender, né, da futura ciência aqui do seu município, ter a nossa Secretaria de Cultura e estar deixando esse legado aí para a próxima gestionar os nossos trabalhos, sempre procurando para a cultura do nosso estado. Obrigado. Massa, massa. Gente, vou passar. Não está com nome, tá bom? Está com Secult Pentecoste. Se quiser, se tiver nesse perfil,
também pode falar. Oi, André, Márcia. Oi, bom dia. E, né, sou da Secretaria de Cultura de Pentecoste. É, nós estamos aqui com o professor Vini, o Alex, que são da TI, também são técnicos aqui da Secretaria. Né? O Alex é da Secretaria de Esporte e Juventude, mas está nos apoiando também nessa iniciativa. Assim, olha, aqui em Pentecoste, nós optamos o cadastro dos artistas, enfim, dos beneficiários da lei, após a regulamentação. Haja vista que, devido a esse período de pandemia, não, é só fazer o cadastro após nós termos todas as informações necessárias. Como nós também fomos contemplados com mapas, né, inicial, o que nós queremos nesse momento é termos assim o dia, né, saber o momento em que essa suposição que nós possamos fazer esse cadastro já desse nosso mapa cultural e o prazo realmente falar o prazo, mas o som estava ruim, nós não entendemos sobre a questão que foi falada até o dia 7/8, eu queria que usasse essa data, se é o que eu entendi, até o dia nós vamos estar já com essa plataforma instalada, porque, e que a gente já vai poder estar utilizando para realizar os cadastros, né? Eu acredito que também já tem saído a regulamentação e nós vamos, possamos iniciar esse processo de cadastro. Ok? Entendi. Ela está dependendo mais de vocês do que da gente, tá bom? Eu vou mandar depois para vocês os documentos que a gente precisa. Lembrando que a gente vai ficar um blocado, que eu cheguei a comentar, que é tentar fazer com que a gente tenha todo o material de todo mundo, né? Ou, no máximo, a gente fazer duas ondas, né, de adesão, mas é o que a gente consiga fazer, tá bom? Então, vai ser um pouquinho nessa dinâmica, depois eu explico um pouco melhor. É, ok, vamos lá, Davi Vieira. Falei, no caso, porque eu entrei por duas plataformas, porque uma está descarregando e aí eu acabei entrando pelo outro celular. Vamos lá. É, tem o Aldo, de Aracati. Bom dia. Editorismo e na gerência executiva, e nós estamos também muito satisfeitos e felizes por poder participar desse momento. Nós iniciamos algumas ações, né, mobilização aos visitantes, comunidades, e estamos difundindo ao máximo para quem tem menos acesso. Iniciamos também a criação, paralelamente ao resultado que esperávamos ser positivo de vocês, iniciamos a construção de um credenciamento próprio municipal, que também vai servir de base para a gente estar contactando a Lili na plataforma que estamos recebendo agora do Mapas Culturais. Então, com o Felipe, que é o nosso, e a equipe do TI, também a equipe geral, não temos especificamente na secretaria, mas também já está acionada as orientações para que a gente possa prosseguir. E é isso, vamos à luta, que temos muito a fazer. Ótimo. É, depois, Maicon Lima. Olá, bom dia, sou Maicon Lima, secretário de Cultura do município de Nova Russas. É uma gratidão imensa que a Secretaria de Cultura do Estado dá de trazer para a gente. E como um dos únicos da região, cerca de Crateús, conseguiu a adesão do mapa, enquanto a gente é muito grato pela oportunidade, estamos juntos. É, só queria tirar uma dúvida e deixar a pergunta para depois de ser respondida. A gente não conseguiu responder primeiro
e a data final era até o dia 28, porque a gente estava com um problema na internet da... não conseguiu o acesso ao formulário. Responder mente. Só isso, um abraço a todos. Perfeito. Ó, gente, vou deixar aberto o formulário até amanhã, tá bom? Vai estar aberto já, só entra lá dentro. Vamos para o próximo aqui. Alexandre, Itapipoca. Bom dia a todos. Estão me ouvindo? Estamos ouvindo. Está baixinho, mas dá para ouvir. Dá para ouvir, né? Tá. Eu faço parte do setor de tecnologia da Prefeitura de Itapipoca, certo? Estamos apoiando aqui o projeto da Secretaria, junto com o Marcos. Nós temos alguns questionamentos a fazer, mas vamos aguardar um momento para tirar essas dúvidas. Bom dia a todos e estamos acompanhando aqui a reunião. Show. Eu acho que eu pulei o Marcos Junglas Miranda? Não, Gidá, já falei, fui até repreendido. Não, se senta. Não. De fato, são muitas dúvidas, tá? Mas vou ficar no aguardo aqui. Sem problema. Vamos lá. Agora, Márcia de Pentecoste. Acho que ela saiu da sua cadeira, né? Depois eu volto para Márcia. O Jader de Crateus também estou vendo sua cadeira. Agamenon Smith. Agenor? Sou Agenor. Estou na parte do suporte, juntamente com o Marcelo Alves, que é o nosso secretário de Cultura, Turismo, Esporte e Juventude. E desejo que seja uma reunião proveitosa e que tire todas as nossas dúvidas. Massa. Lázaro. Não, Silveira, desculpa, Cuti. Bom dia, Silveira de Pacuti, secretária da Cultura e Turismo, e gostaria de cumprimentar a todos, e estamos acompanhando a reunião, é um prazer estar aqui, queria cumprimentar também a minha amiga Josi, que também é do município, que está assistindo a reunião, meu amigo Léo, e é um prazer estar aqui, estamos atentos também para posteriormente apresentar as nossas dúvidas. Muito obrigado. Ótimo. Jader, de Crateus, voltou. Pode apresentar, Jader? Bom dia, desmazado aqui, eu tive que resolver. Jader, de Crateus, e a gente, todas foram contempladas nessa chamada. Eu sou gerente do grupo de projetos culturais de Crateus e já faço curso do mapa cultural para concorrer aos editais da Secult. Então, a realidade, eu fui indicado para dar um apoio, né, para coordenar essa plataforma aqui em Crateus. E eu tenho alguma pergunta, que também não é tão importante, mas quais serão os equipamentos que serão necessários? Vai ser preciso ter um computador específico para esse sistema? Ou essas informações aí vão vir depois? Não, vai precisar nada, vocês não precisam se preocupar com nada de infraestrutura. Já. Só te botar aqui todo. Vazamento. Bom, só rápida também, Tura, vai ser ofertado pela Secult, tá bom? Então vocês não vão precisar se preocupar com nada de maquinário, né, de servidor. Pronto, é isso. Aqui, vamos lá. João Amado, de Itarema. Bom dia, estão me ouvindo? Sim. Bom dia a todos. Queria parabenizar da Secult por essa iniciativa maravilhosa,
Ficamos muito felizes em estar entre os 24 municípios selecionados. Né? Fomos o único do litoral norte, que é uma pena. Mas é isso. Nós assumimos em fevereiro a diretoria de gestão e planejamento de turismo e cultura. E a gente encontrou uma situação em que a cultura estrutura institucional dentro do município. E logo depois, com um mês, veio a pandemia, ficamos parados, retornamos. E o que a gente percebeu é que a episódio da lei, né, a oportunidade de a gente ter municipal de cultura aqui. E já entramos no encaminhamento do projeto de lei de criação do Conselho Municipal de Cultura e do Fundo Municipal de Desenvolvimento da Cultura. Né? Estamos tentando correr para conseguir aprovar isso e já utilizar o fundo no processo de execução da lei. Tá? Assim, eu queria mandar um abraço aqui ao pessoal do Dicultura, que está nos ajudando muito, o Michelsen, né, de Jaguaribe, a Valéria Cordeiro, o secretário Fabiano também. E estamos ansiosos para ver a rede funcionando e a gente poder estar interagindo com todos vocês aí. Eu desejo muito sucesso para todos. Obrigado pela atenção. Marcoste. Está no mudo, Márcia. Não, eu já tive a oportunidade de falar no nome da Secretaria de Cultura. Né? Tá bom. Oi? Isso, tá ok. Quer falar mais alguma coisa? Não, é só mesmo aguardando as respostas, que a gente está um pouco ansiosa, porque a gente não iniciou o processo de cadastramento. Então, eu vou aguardar, você falou que vai dar as considerações. Dizer que a gestora de suporte também está presente na reunião, que é a Débora Pontes. E vamos aguardar as informações finais, tá bom? Agradeço. Daniel Bruno. Alô? Oi? Estamos ouvindo. André, todos presentes. Eu sou Daniel Bruno, da cidade, que é nossa secretária municipal da cultura, a Sara Raquel. Só agradecer pelo convite, né, a fazer parte dessa rede de mapas culturais. E aqui no Encó a gente ia começar a inserir um mapa próprio, né, uma forma bem simples, através do Google Forms e tal. E aí, com essa nova ideia, essa implementação aí da Secult, veio muito a calhar, né, bem mais profissional, bem mais. E aí eu tenho só uma pergunta, você vai anotar as perguntas aí, é com relação ao aspecto socioeconômico. Nós não temos isso no mapa, né, do Estado ainda, e se esse mapa que vai ser implementado nos municípios, ele vai aportar exatamente esse aspecto socioeconômico, que eu creio que seja necessário para a contemplação desses artistas, né, no meu entendimento. No mais, muito obrigado aí, e vamos à reunião. Massa, está anotado aqui. Bator 4. Oi, André. Olá, bom dia a todos. Os presentes. Gosto de agradecer o convite. E, mais uma vez, em nome da equipe do MAPA, queria agradecer por estar levando nessa plataforma do governo do Estado dos Municípios. E de imediato, sou Breno, sou diretor de cultura do município. Aqui é um departamento dentro da Secretaria da Educação. E a gente está aqui, para esse momento, estou aqui ao lado do gestor, que vai ficar responsável pela plataforma, o Kleber, e o César Nildo, que vai ser o rapaz responsável pelo TI, certo? Então, bom dia a todos. Massa, Breno. Ok, Breno. Daniel, levou. Oi, gente, bom dia. Sou Daniel Leão, estou falando aqui de Recife agora, mas moro no Ceará já faz 15 anos e trabalho na articulação do Mapas também e estou aqui para apoiar no que for preciso. Massa, Daniel. Vanessa Cabral.
Oi, gente, bom dia. Eu sou na Secretaria da Cultura e trabalho no setor da CODIP junto com o André, no desenvolvimento institucional. A Vanessa com a gente faz suporte também. Gente, alguém que eu não chamei, que estava com anônimo, né? Bom dia. Bom dia. Meu nome é Vaneila Ramos. Sou também da Secretaria de Cultura e Turismo de Itapipoca. Estou juntamente com o Marquinhos e o Alexandre. Dizer que é um prazer e estamos aqui na expectativa de informes. Massa, Vaneila, né? Isso, Vaneila. Massa. Quem? Eu quero só fazer uma observação aqui. Na verdade, tem muita gente sendo a imagem interessante umas pessoas para que possam dizer, pessoal, toca aqui no seu perfil e desbloqueia a câmera para que a gente imagine, porque só aparece aqui para mim umas 4 imagens. Acho que teremos alguns tímidos aqui no grupo, e às vezes também quem está com qualidade ruim de internet, é preferível que deixe a câmera desligada também, tá bom? Mas é que Jader falou também, né? Só explicar, se alguém ainda falta falar, gente, levanta a mão aqui, o Miguel aí, dá um look na câmera rapidinho, só para vocês me verem também, beleza? Estamos aqui junto, então, deixa eu fechar de novo. Olha, vamos lá. Então, só considerações, vai ser um projeto que imagino contínuo, né? Acho que a nossa ideia é que a gente continue para além do período de pandemia e que isso cada vez mais se fortaleça enquanto esse grupo de pensar em indicadores e informações culturais, tá bom? Então, vou falar algumas coisinhas que a gente preparamos aqui internamente do nosso escritório virtual. Então, por dizer assim. Então, esse link que a gente está usando para essa reunião, ele é um link fixo, então sempre vai ser o mesmo link para qualquer reunião que a gente chamar com vocês e com esse grupo, tá bom? A gente está usando o GIF, que é uma plataforma também de código aberto, né? Ela tem várias opções interessantes, para além do papo só, né? Ele consegue fazer só para o YouTube, tem várias coisas interessantes lá. Eu vou copiar aqui para vocês principal ponto de contato, que vai ser um grupo no WhatsApp. Eu vou mandar aqui no chat o link para vocês entrarem no grupo do WhatsApp. Acabei de colocar o link. A gente ainda vai qualificar ainda no dia de hoje a descrição desse grupo. Então, a gente vai ter esse principal escritório. Mas, basicamente, o que a gente vai ter nesses canais, tá bom? A gente vai ter uma agenda compartilhada, então, uma agenda comum para todo mundo. Quem quiser depois adicionar mais informação na agenda também pode adicionar, né? Então, a ideia é que seja uma agenda tanto nossa aqui dos encontros, mas também que seja uma agenda ampliada para quem alguém encontrou uma palestra interessante, um curso ou alguma fala interessante para essa nossa rede, né, de mapas municipais ou para falar de indicadores, que entre, né, e que coloque nessa agenda também. Devemos ter, além disso, né? E aí dá para quem não conhece o Trello, dá um videozinho, um tutorial. O Trello é um quadro de atividades para vocês poderem acompanhar o que precisa ser feito, né? Isso para facilitar um pouquinho da lógica. A gente deve também ter, para quem precisa do mundo, e a gente também, quando for fazer um comunicado geral, a gente vai incluir todos os contatos dos administradores e gestores, assim como dos suportes nesse e-mail, para poder falar e tá mais rapidinho. Estou vendo aqui. Então, todo mundo importante que entre nesse link, certo? Deixa eu ver o que mais aí que a gente vai ter nesse nosso escritório. Só um segundinho. Aqui. Depois a gente vai qualificar, tá bom? Vai colocar a missão desse grupo do WhatsApp, que é esse link que eu tirei com vocês. Então, agenda, Trello. A gente vai no Google Drive também, com todo o material que a gente foi disponibilizando, que vocês quiserem compartilhar, vão estar lá também.
O link, gente, é esse que está aqui em cima, viu, Márcia? Esse link que eu acabei de falar, quem clicar nesse link, ele vai entrar no grupo automaticamente. Não tem nenhum tipo de restrição de entrada. Então, pronto, vamos ter um Trello, vamos ter uma agenda. Essa é a nossa sala de bate-papo sempre. Vamos ter uma pasta para compartilhar. A partir do próximo, a gente vai ter um arquivo também de relatoria. Para quem não pôde acompanhar a conversa, a gente vai ter esse arquivo. E eu queria contar com vocês, isso é uma relatoria itinerante, né? Então, cada dia a gente pegar alguém para dar uma destrinchada na relatoria da conversa. E o e-mail do grupo, beleza? Então, esse vai ser nosso escritório. A gente depois vai colocar aqui na descrição do grupo, que é esse grupo, desse link que a gente compartilhou mais aqui. Vocês estão entrando também. E deixa eu ver o que mais que é importante falar agora nesse momento. Ok, boas-vindas. Estamos aqui nos presentes. Então, gente, para falar um pouquinho, de novo, da importância do projeto Mapas, né, que eu tinha iniciado essa fala, mas eu queria fortalecer ela no sentido que o Mapas ele surge como uma plataforma dentro de um contexto da consolidação do Sistema Nacional de Informações e Indicadores Culturais. Mesmo que o Mapas tenha surgido em São Paulo, né, lá em 2014, com o Instituto TIM, mas ele se fortifica nesse sentido de a gente tem um sistema a nível federal, né, que todos os estados e municípios têm um agregado dentro dele, para a gente conseguir qualificar o ambiente da cultura. Né? A gente tem uma dívida muito grande, e às vezes é muito complicado a gente tentar brigar por mais recursos para a cultura, ou a cultura enquanto importância econômica, importância social, porque às vezes falta informação, falta número, né? Falta coisas que sejam de uma forma um pouco mais científica, às vezes nesse caráter de pesquisa, para poder cursos quanto, ou dar autonomia para aqueles que estão participando da Roda Vida da Cultura, como conselhos, como, sei lá, iniciativas autônomas, eles conseguirem enxergar a cultura de forma mais qualificada. E esse é o objetivo principal do Mapa Cultural. Bom, eu vou colocar um videozinho aqui, contém, né? Então, só um vídeo muito rápido, que vai falar um pouco mais do projeto do Mapa Cultural. E também vai dar um pouquinho dessa indicação. Não se restringe só a uma base de cadastro, certo? Esse intuito, claro. E já tem uma pegada, porque a gente, essas tentativas de mapeamento da cultura, que eram tentativas de pesquisa mais tradicional, onde você teria um grupo que saia a canto no papelzinho, depois levantava, organizava a análise. E o que a gente tinha aqui, quando era feita já essa análise, que depois talvez de 3, 4, 6 meses, a gente já tinha um cenário muito defasado em relação à realidade cultural. Até porque nossa realidade é uma coisa muito dinâmica, né? Então, a ideia que foi criada com o projeto Mapas era tentar pensar que essa busca por informação fosse feita de forma contínua. E aí surge o modelo do Mapas na proposta de criar como fosse uma rede social da cultura, onde cada agente cultural tem autonomia no processo de se autodeclarar enquanto agente cultural, como também de cadastrar seus espaços, cadastrar seus projetos, cadastrar seus eventos, né? Dele poder criar chamadas no Mapas, como fosse um edital, o cara pode, uma pessoa que tem uma banda de música, ele pode abrir uma chamada procurando um baterista, né? Então, dar para ele esse espaço de visibilidade, como também dá para ele essas ferramentas. E a partir do momento que ele se apropria disso, ele também começa a compartilhar informações com a rede de uma forma integral e geral, né? Então, eu vou aqui, Mapa Cultural do Ceará, vou colocar esse vídeo de um minuto rapidinho. Ok, deixa eu pegar aqui. Que vai nessa proposta geral, né? Cultural. Ok. Só um segundinho. De lá, que a ideia do mapa, né, que hoje em dia a gente não chama de mapa mesmo, porque ele está indo para além da cultura, essa plataforma está sendo utilizada também pela Casa Civil e pela Escola de Saúde Pública, porque ela propõe também essa metodologia de organização de dados.
certo? Daqui a pouco eu entro nas perguntas, tá bom, Marcos, também? É, mas vocês podem colocar as perguntas no chat, que a Rafaela, né, vai estar aqui na parte de organizar, e aí daqui a pouco eu insiro alguns blocos para tirar essas dúvidas, né? Vocês que dentro do Estado do Ceará está indo, e a ideia é de ver mesmo o cidadão de forma integral, acho que isso é um pouquinho da pegada que está se construindo em torno dessa terra, que o Miguel também já soltou, ele é uma plataforma base no software liberto, e aí é toda uma visão de mundo, gente, para além de desenvolvedor, é toda aquela nada na visão do Estado, né? Do Estado de bem-estar social, no sentido que você produz conteúdo e aquele conteúdo é para todo mundo. Né? Então, quando você pensa que você está produzindo código, desenvolvendo código, imagina como se fosse um livro, que aquela poesia não está presa só para quem construiu a poesia, ela é aberta, né? Então ela pode ser alimentada e construída em conjunto. Tá bom? Então, disso junto no projeto e no embrião dessa ideia do mapa cultural. Então, vou colocar para vocês aqui. Opa, vamos lá. Fala rapidinho sobre o mapas estão sempre presentes na nossa vida. Nos dizem onde estamos, mostram como chegar de um lugar a outro, delimitam territórios. Nos ajudam a conhecer o mundo. Mapas Culturais é um software criado para que a gente possa compreender e participar da produção cultural de um território. Com ele, é possível reunir todos os envolvidos nessa produção. Quem administra, quem faz e, é claro, quem usufrui de tudo isso. É uma ferramenta colaborativa. Todos os envolvidos na produção cultural podem alimentar o mapa com informações. Para os gestores públicos, fica fácil publicar a agenda cultural, ver o que está acontecendo, saber quantas iniciativas existem e quais são as carências mais importantes. Em resumo, melhora a capacidade de comunicação e gestão cultural do município, do estado e do país. É devidamente identificado, localizado geograficamente, e a busca pode ser feita por meio de filtros. Assim, fica tão fácil encontrar espaços, eventos, quanto entrar em contato com quem faz. Seu conteúdo também pode ser desdobrado em aplicativos para smartphones e portais. Mapas Culturais é um software livre para gestão cultural e mapeamento elaborado de acordo com as especificações do Ministério da Cultura e da Lei de Acesso à Informação. Uma realização Instituto TIM. Tá ok. Ok, deixa eu só tirar aqui o vídeo. Peraí. No final, esse link você sai daqui. Gente, deu para ver, né? Para quem não conhecia, que ele entra numa proposta bem abrangente, né? De dar autonomia, como estava falando, para os agentes culturais, assim como os gestores. E a ideia é criar, principalmente, essa rede, como ele fala, de pessoas que atuem em torno do mapa cultural, né? Deixa eu só um pouquinho para esse vídeo. Vai
tá. Que feio é essa que eu tô levando aqui? Nesse termo. E depois, na parte mais técnica de configurar, criarem o domínio do mapa de vocês, né? E a gente passar as informações para casa, a pessoa da TI que vai fazer esse processo, que é algo também, como eu falei para vocês, é rápido, talvez demore um pouquinho, um dia no máximo, que é o que a gente chama que é só pagar. Então. Só aqui. Beleza. Então, tem esses dois pontos mais objetivos que a gente vai tratar. E um terceiro, que eu acho que é o mais acordado e mais livre ainda, que é essa nossa agenda de formação. Tá bom? Então, a gente vai, eu acho que hoje, né, hoje do encaminhamento nessa conversa, além da gente se conhecer, era já um pouco desse termo, falar dessa material que a gente vai precisar e a gente faz acordar uma agenda de formação. Ok, vamos lá. Eu vou compartilhar minha tela, gente, para vocês, para a gente sobre de cooperação, o que é que ele é e o que é que ele tem, tá bom? Só para vocês ficarem cientes. Né? Como vocês já passaram para a gente, aqui, alguns responderem, né? Mas a gente já vai abrir aqui para ficar até amanhã aberto para preencher aquelas informações faltantes. Deixa eu ver só um segundinho. Mapas. Ok. Então vocês vão ver minha tela agora. Beleza. Vocês estão aqui vendo meu computador. Eu vou pegar aqui o material pedido de adesão, material de referência Ceará. Ok, termo de cooperação e ok, termo de cooperação, isso é bastante simples, tá bom? Eu vou aqui de cabo a rabo ele. E aí, para se falar, que eu acho que foi uma pergunta antes, vocês teriam que ter qualquer recurso para a infraestrutura nesse momento, né? Não é que todo o sistema vai estar hospedado no servidor que a gente está migrando para a ETICE, né? Que é a empresa de tecnologia. Mas é importante a gente ter comumente, mesmo que esse assunto nesse momento, mas uma hora ele vai ter que entrar, que a ideia é sustentar. Vocês na minha ideia de rede, a ideia de colaboração, né? Sempre volta, porque realmente esse é um desse projeto como um todo. Uma coisa que ponto vocês têm em termos de intimidade de sistemas, vocês podem fazer um pouco da comparação. Uma pessoa, uma criança, uma pessoa que está no seu estágio de vida, tá bom? Assim como qualquer pessoa, ela vai evoluindo, ela vai crescendo e ela ajuda ela nesse crescimento. Essa rede de mapas, ela é no nível Brasil e daqui a pouquinho eu vou criar essas pontes, vai ser essas pessoas e perder esse controle também, cada um seu caminho. Vocês vão ter contatos a partir da plataforma com algo centralizador, a pessoas que estão com a mesma realidade de vocês, sei lá, em São Paulo, no Rio, no Pará, né? Pessoas pelo Brasil, que vocês vão poder trocar ideias em nível tanto da plataforma como em nível de problemas reais do dia a dia de vocês, de mapeamento. Então, vai ter essa rede de pessoas que colaboram, né?
Mas, enquanto plataforma, uma hora que quando a gente for pensar em sustentabilidade, o ideal é que a gente consiga futuramente estruturar, talvez a partir de um convênio, de um termo de cooperação ampliado, uma equipe de desenvolvimento para fazer melhorias no, na plataforma do Mapas, né? Uma equipe talvez de suporte unificada, é, tentar ver outras soluções que dá para a área cultural. Pode ser um embrião para a gente pensar futuramente nesse modelo de... Nesse momento não tem nenhuma prerrogativa nesse sentido, mas a gente já sabe que para isso crescer de uma forma mais forte, potente, que a gente, no futuro, a gente vai precisar pensar nesse modelo, né, de forma conjunta, tá bom? Então, é só para um pouquinho preparar um pouco desse terreno, porque é nessa perspectiva de quanto a gente quer que esse projeto cresça, né, e quanto a gente quer cuidar dele, tá bom? Então, hoje a Secult entra um pouco como um tutor, não é um pai, é um tutor mesmo, tá bom? Então, o Mapas, ele é aberto para todo mundo. Então, vou repassar aqui de forma rápida esse tema, certo? Que aqui a gente tem essa primeira parte. Vou dar um para vocês visualizarem. Eu vou compartilhar depois com vocês cada um esse termo para preencher as assinaturas, né? Eu vou ver com o jurídico como é que faz essa coisa por conta disso, com assinatura digital esse caminho, mas ok. Então, aqui é a primeira parte dele, que é falando mesmo dos dados dos secretários, né? E de quem firma o termo. Falar que é esse termo de cooperação técnica em torno da audicultura, que também envolve o sistema de informações culturais. É, de cooperata da Secretaria da Cultura junto com a Secretaria Municipal ou com a Prefeitura de vocês. E o que é mais importante desse termo de cooperação são a responsabilidade da Secretaria da Cultura e a responsabilidade dos municípios nesse termo, certo? É, a Secretaria da Cultura, ela tem como principais responsabilidades, né? Oferecer isso que eu falei, que é a infraestrutura de hospedagem e a plataforma, não vai ser até aquele dezembro de 2018 que vai ser feito, né? Então, a ideia é que a gente coloque aqui um ano ou dois anos desse prazo, tem que falar ainda com o secretário, mas ok, esse tempo já que a gente vai ter, mas a gente vai estar cuidando desse processo total. É, o mapa, gente, ele trata de um... Ele tem uma possibilidade que a gente chama dentro de programação, que é SaaS, né? É o software como serviço. Ou seja, você consegue ter uma instalação principal, que é o mapa do Ceará, e dentro dela você consegue criar vários filhos. É, já integrado ao do Ceará, ou seja, já vai automaticamente aparecer. Vocês já fizeram um esforço, ou todos os cadastros que tem no mapa do Ceará já automaticamente estarão dentro do mapa de vocês também, né? Então, vocês já partem com essa base já criada, tá bom? A gente vai garantir esse bom funcionamento da plataforma, né? Que ela esteja funcionando, que ela... Claro que ela pode cair de vez em quando, mas a ideia é que isso seja cada vez menos frequente e que a gente consiga melhorar, mas hoje, atualmente, o mapa está super estável também. É a responsabilidade de fazer qualquer tipo de correção dos erros nos códigos que surjam, tá ok? A gente vai comunicar para vocês, nesse prazo mínimo de 48 horas, se houver qualquer agendamento de manutenção para tirar a plataforma do ar, né, que tenha, e só também colocando para vocês que a gente deve fazer, provavelmente, não está fechado, mas é muito provável que aconteça, tá bom? A gente deve fazer essa migração da plataforma, que hoje está na Casa Civil, para a ETICE, por conta que a ETICE, ela vai oferecer para a gente maior condições de suporte, e para a gente vai ser essencial esse suporte durante esse período da layout blank, porque a gente tanto vai implementar melhorias, como vai precisar de um suporte muito ágil, vai ter um de acesso muito grande. Então, para fazer essa migração para a ETICE, provavelmente a plataforma fique fora do ar por volta de uma semana. Vai ter esse ajuste, muito provavelmente vai fazer. Mas é bem, vai comunicar para todo mundo que utiliza o Mapas, tá bom? E a gente também é responsável, gente, por garantir as cópias de segurança, se deu qualquer uma invasão, qualquer coisa que aconteça, que... Claro, também a equipe trabalha para reduzir isso, né? E esse GT de estados que eu falei anteriormente está acontecendo, um dos focos dele é melhorar a segurança do Mapas, mas qualquer problema que tenha nesse nível, existe essa parte de backups diários do banco de dados, tá bom? E por último, por conta mesmo do software livre, eu vou compartilhar aqui com os programadores também, lá naquele grupo do WhatsApp, onde está o código-fonte, onde estão os grupos de desenvolvedores, para quem quiser se inteirar, tá bom?
Isso é a responsabilidade da Secretaria da Cultura nesse projeto. Municípios. Deixa eu ver aqui, cadê os municípios? Ok. Os municípios, olha, eles têm, vocês têm, no caso, a obrigação dentro desse ponto, também não está fechado, tá bom? Se vocês falarem, André, vamos repensar alguma dessas cláusulas, está em aberto, tá bom? Mas eu vou aqui ler esses pontos. Então, vocês têm a obrigação de fornecer para a Secult as informações necessárias para o desenvolvimento do projeto, né? Isso que vocês já estão fazendo, vocês já passaram para a gente, o gestor e quem é o suporte, tá bom? E as informações do secretário, né? Ou quem vai fazer a assinatura do termo. Vocês vão também permitir que a gente acesse modelos de documento que, dessa contratação, né, que a gente está fazendo aqui, como também se vocês desenvolverem manuais específicos para o Mapas, que vocês compartilhem isso com toda a rede, né? Só coloquei esse termo contratual só para relembrar, mas é algo para ser comum. Vocês vão ter essa equipe técnica, né? Vocês vão falar. Se vocês precisarem de customização e melhorias na plataforma, tá bom? Isso vocês também ficam a cargo de vocês. Então, por exemplo, vocês têm autonomia de falar o seguinte: olha, a gente queria que aqui, quando o cara criasse o perfil dele no mapa cultural, que ele pudesse ter uma sessão onde ele pudesse, por exemplo, falar que ele gostaria de receber notificação da da Secretaria Municipal e que ele recebesse automaticamente essas informações, como se fosse um modelo de recomendação, né? Isso a gente não tem no mapa hoje em dia, mas se vocês quiserem fazer isso, vocês podem contratar uma empresa ou usar os desenvolvedores do município, da Secretaria de Cultura, né? Mas para falar que a gente, Secult, não tem essa equipe para disponibilizar para essas atividades, tá bom? De melhoria no código, melhoria no sentido de desenvolvimento de novas funcionalidades, tá bom? Então isso não é exigente também, porque não é, muitos municípios não vão ter essas condições, mas é algo que está em aberto, se vocês quiserem também ter, não tem problema nenhum. A gente entra, claro, melhoriza, a gente entra com parceria para explicar um pouquinho de como funciona o código, né, isso tudo, mas não tem como pegar de fato a função. E vocês também vão ter obrigatoriamente essa pessoa de suporte, né, que é alguém que dentro do município saiba mexer bem no Mapas e que promova o suporte ou ajuda para usuários, né, que queiram tirar dúvidas sobre editais que vocês vão criar na plataforma ou sobre cadastro, tá bom? Então, vocês também têm essa questão de informar esse técnico, né? Se mudar esse coordenador, vocês também informarem para a gente. Vocês vão também sentir onde toda a secretaria na utilização do Mapas, porque é algo que é, assim como eu falei para vocês, vocês vão iniciar o mapeamento de toda a cadeia produtiva, né? Principalmente pela Lei Aldir Blanc, ela exige isso também, então isso vai ser potencializado nesse momento. Mas a gente também tem que dar um exemplo, tá bom? Então, um treinamento aqui, eu vou mostrar para vocês depois como é que estrutura a secretaria dentro do mapa. Então, se você pensar na Secult hoje em dia, na Secult eu tenho a Secult cadastrada, eu tenho cada coordenação da Secult cadastrada dentro do mapa, eu tenho vários, não tenho todo mundo, mas tenho muitos funcionários da Secult cadastrados no mapa e vinculados a essas coordenações. Eu tenho alguns projetos também cadastrados dentro do mapa. Então, para falar que o Mapas ele também ajuda a dar transparência e organizar a secretaria dentro desse ambiente, tá bom? Então, vocês vão ter esse compromisso também de incentivar que isso aconteça. É uma forma ótima de dar essa transparência, né? E essa customização do tema, eu acho que vai sair esse item aqui, desculpa, esse item para sair. A gente vai fazer esse primeiro processo de customizar o tema para vocês, tá bom? Porque aí, no final das contas, mudar... Aqui eu vou mostrar para vocês. Que é ações para vocês, a gente já vai customizar aqui internamente. Mapa Cultural Fortaleza. Ok. Então, essa parte toda de customização, a gente vai ver com você para a gente esses produtos. E aí vocês também vão validar, né, se for necessário, esse serviço que a gente vai entregar como esse treinamento, né, os calendários e essa informação talvez que precise adequar um pouquinho o dia a dia de vocês à plataforma, em alguns casos, né, então vocês vão estar responsáveis por isso. E claro, se houver qualquer tipo de perda de dados por conta de alguma infração, né, pelo não bom uso da plataforma, isso não é responsabilidade nossa também, tá bom? A gente vai explicar como é que é feito, como é que se procede,
e como é que é feito o bom uso dela, mas claro, às vezes você, por desinformação, né, pode fazer uma coisa que não é o correto, que às vezes pode acarretar alguma perda de informação, isso não é responsabilidade nossa, mas a gente vai treinar para que vocês entendam qual é o melhor fluxo possível, ok? E por último, se vocês encontrarem erros na plataforma, tá bom? Bugs vão ter, que a gente chama de bugs, né? Os besourinhos, qualquer erro, que vocês comuniquem a Secult sobre isso, tá bom? Não deixem passar. A gente também vai ter um treinamentozinho explicando para vocês como funciona um pouquinho o desenvolvimento do código. A gente não vai entrar dentro do código em si, né? Mas a gente vai explicar como funciona o desenvolvimento e como qualquer cidadão pode ajudar nesse desenvolvimento, tanto reportando melhorias, como reportando erros, né? E às vezes vai ter o caso seguinte, beleza, eu não tenho uma equipe para desenvolver uma melhoria no Mapas, mas é importante que eu lance para a comunidade aquela minha ideia de melhoria, porque nada impede que alguma outra pessoa do Brasil, e aí não vou nem falar mais Brasil não, gente, porque o mapa já está em outros países também, o Uruguai usa o mapa cultural também, e um consórcio de ibero-americano também usa o mapa cultural. Então, às vezes, você não tem como implementar, mas você acha que baixar no repositório do sistema do projeto. Uma pessoa lá do Uruguai é que é interessante, né? Vou entrar em contato com esse cara aqui para entender um pouco melhor e a gente pode tentar fazer um grupo de desenvolvedores para tocar essa ideia. Isso é possível, tá bom? Mas é importante se comprometer que quando a gente encontra problemas ou que surgem algumas ideias, que a gente relate isso para a comunidade. Isso é uma forma muito importante de colaborar, tá bom? Então, isso é um compromisso também que a gente pede nesse termo de cooperação. Basicamente é isso. A gente vai colocar os dados que vocês já passaram para a gente, vai caminhar para vocês, fazer essa conferência interna e assinarem para a gente fazer depois essa cerimônia, né, de consolidação dessa cooperação. Então, ponto 1 é esse. Eu vou passar lá no nosso grupo direitinho o que precisa ser feito nesse ponto, tá bom? E aí, o segundo modelo que eu estava querendo falar para vocês, parte de customização da plataforma, que é o que a gente vai precisar de ajuda da equipe técnica, tá bom? E aí eu vou usar como exemplo o mapa cultural de Fortaleza, para explicar o que a gente precisa de vocês, em termos, nesse primeiro momento, para já estar pronta a plataforma, né? E lembrando que, se tudo ocorrer bem, se a gente receber o material de vocês num tempo hábil, né? Que nossa perspectiva é que até o dia 7 do próximo mês, a gente esteja já com os mapas todos no ar, vocês utilizando os termos assinados, tá bom? Essa é a nossa meta, e aí conto com a colaboração de vocês, né? E lembrando que a gente deve fazer isso num bloco, né? Então, os 24, que a gente quer fazer isso ao mesmo tempo, tá bom? Então, a dificuldade vai ser conseguir orquestrar isso, mas o comprometimento a gente vê numa tarefa fácil, tá bom? Então, o termo de cooperação é a linha da prefeitura ou secretaria, que é esse aqui do lado direito, que tem no mapa de Fortaleza. Se vocês quiserem criar uma marca para o projeto Mapa Cultural do Município também, fiquem à vontade, mas a gente vai precisar desse arquivo também. Eu vou depois passar as especificações de tamanho, né? Tá bom? E também vocês podem ter uma imagem de fundo ou uma imagem de destaque. Vou pegar aqui o Mapa Cultural de Choros. Ó, só para vocês entenderem um pouco. Então, vocês podem ter uma marca d'água, que é com, acho que aqui é o mercado dos espinhões, mais chapada, né? Tipo, uma imagem aqui com um mapa de chorozinho, tá bom? Como eles fizeram, certo? Então, vocês vão ter que passar pra gente essas duas imagens, né? Se vocês quiserem, pelo menos da prefeitura. Se quiserem criar um pro mapas, podem ficar à vontade, mas não é obrigatório. E esse textozinho aqui de introdução também, vocês vão ter a liberdade de criá-lo, tá bom? Então, é um textozinho de boas-vindas para quem chega no mapa de vocês. Vocês podem explicar um pouquinho, né, de como é que é a Secretaria do Município, né, o que é que vocês pretendem e o que é esse projeto do Mapas para vocês, tá bom? Lembrando que é um textinho curto, no máximo 2 parágrafos, tá ok? E a coisa que vocês já podem fazer a partir de agora, mas eu também vou relatar lá no grupo, isso cabe aqui, que é solicitar esse domínio, esse endereço aqui. Então, o padrão que a gente vai utilizar, gente, é mapacultural.onomedacidade.ce.gov.br, tá bom? Então, aí a equipe de TI, já que está ouvindo, já pode solicitar isso à empresa de tecnologia, né, que faz, solicitar esse domínio,
que depois a gente vai passar para vocês, para qual o endereço que deve ser apontado esse domínio para vocês poderem já ter integrado o mapa de vocês, tá ok? Deixa eu então, tirar uma dúvida rapidinho a respeito disso. É Itapipoca, ela é a autoridade do subdomínio Itapipoca. Então, nós temos como criar, por exemplo, mapacultural.itapipoca.ce.gov.br e apontar para a ETICE. É isso. Vez que a gente é autoridade. Pode ser, então, dessa forma? Pode, perfeito. É isso mesmo. Certo, ok. Exatamente isso. Okay, então, isso que a gente precisa. Depois é passar direitinho o endereço, né, de apontamento para vocês, né, para que vai repassar para a equipe de TI ou para quem é já da equipe de TI já receber automaticamente isso. Pronto, gente. Com isso, a gente já teria o mapa de vocês rodando e no ar, ok? Isso eu acho que é a parte mais fácil que a gente tem e é o primeiro passo que a gente tem com essa meta que eu falei para vocês até o dia 7 de agosto ter tudo pronto, ok? E aí a gente começa, que é mais que é a jornada principal, que é o nosso formar isso enquanto um grupo, né? Pensando em informações e indicadores culturais, tá bom? Do estado do Ceará, pensando também vocês como um piloto, para a gente poder replicar esse curso depois para mais municípios, ok? E aí, eu vou querer saber de vocês agora como a gente consegue criar essa dinâmica de encontros, né? Se vocês preferem que a gente faça isso a cada 15 dias, se vocês querem que a gente tente fazer isso de forma semanal, mensal, né? Como é que a gente consegue criar uma rotina, resposta para sempre? A gente pode fazer um primeiro teste, tá bom? Quais são os módulos que eu acho que a gente vai precisar trabalhar, no princípio, mas também falar que ele está em aberto e configurável, certo? Mas antes de falar nisso também, e claro, tem perguntas aqui, eu vou entrar nas perguntas, depois vou entrar nesse que é um papo um pouco mais complexo. Eu vou só mostrar aqui, como tem muita gente de desenvolvimento, né? Eu vou mostrar para vocês, desenvolvedores, essa parte toda está configurada. Essa parte onde é que ele está situado, certo? Que é o GitHub do mapa cultural. Ok, isso pode ser mapas culturais. Beleza. Só também esse contato, né? Quem de TI também conhece isso aqui, porque aquilo que eu falei anteriormente de aqui dentro, tá bom? Mas eu vou só explicar aqui muito rapidamente o que é um GitHub, qual é a proposta dele, né? E para que ele serve. Vocês entendam que imagine, gente, talvez a referência que eu uso mais, imagine que você tenha pessoas que escrevem um livro, né, e no plural, certo? Então, imagine que 20 pessoas escrevam o mesmo livro ao mesmo tempo, tá bom? Para você poder criar essa metodologia de escrita, você tem que ter algumas condições, né, que essas mesmas pessoas tenham acesso a esse mesmo papel, que essas mesmas pessoas consigam ver o que as outras pessoas estão escrevendo, né? Claro, que essas mesmas pessoas, se alguém escreveu alguma coisa que não devia, que as pessoas possam voltar nesse documento a versões anteriores, né, para depois melhorar e fazer, e que essas pessoas consigam se organizar. Fala, gente, olha, você fica aqui com o capítulo 2, você fica aqui com 3, você fica não sei o quê, vamos escrevendo isso juntos, tá bom? Essa é a dinâmica um pouquinho do GitHub. O GitHub é uma plataforma que ele tanto serve como esse papel, né, um papel comum, que a gente chama de repositório, essa pasta, onde está todo o código do mapa, que no final das contas é escrita, uma escrita que a máquina vai aprender a ler, mas é uma escrita, e que tem sua poesia também, tem galera que faz poesia com esse tipo, a galera da arte digital, né, mas não é o caso, né, é uma escrita, nesse caso, muito racional de um sistema, de um programa, e que nesse link aqui, é um aberto aqui, por exemplo, eu não estou logado na plataforma, não tenho conta ainda, ela é pública, né? Eu tenho aqui todo o... Qualquer pessoa que quiser pegar esse código e rodar um mapa, ele consegue criar o mapa dele. Meu vizinho pode, se ele tiver conhecimento em programação, ou se ele estudar, ele vai conseguir rodar um mapa dele, tá bom? O que ele vai ter diferente em relação ao Ceará? Ele não vai ter acesso à base de dados. A base de dados é a grande riqueza, é a vida da coisa em si. Mas está aqui, olha. Então, está aqui falando sobre o que é o projeto, né? Mas quais são os requisitos de instalação, qual é os sistemas que utilizam, as linguagens, quais são os canais de discussão que existem para tirar dúvidas, né? Quais são os outros mapas que estão aqui. Então, tudo está aqui.
que é uma coisa dinâmica em construção e o que é legal, eu sou muito fã da turma de tecnologia, eles conseguiram chegar num nível de maturidade gigantesco em termos de trabalho colaborativo, né? Então, eles não precisam estar trabalhando na mesma sala, eles não precisam estar no mesmo estado, no mesmo país, para eles trabalharem e colaborarem, né? Então, eles organizam isso em torno dessas plataformas. Isso aqui é uma coisa que é muito maravilhosa, que ela consegue pontuar tudo que foi feito nesse código. Então, esse mapa que vocês estão vendo aqui é desde 2014, quando foi criado, até hoje. Cada linha de código foi feito. Quem foram as pessoas que escreveram esses códigos, né? Então, por exemplo, eu quero pensar em me ajudar nisso. Aqui. Pessoas que aqui em algum momento da vida delas, tá bom? E que também já tem uma realidade. Claro que poderia ser uma pessoa nova também, aprender, né? Isso exigiria um pouco mais de tempo, mas né, estaria aberto, tá bom? Então, aqui é tudo que foi criado já, tudo isso está salvo, pode ser resgatado. Esses códigos, quando eles começam a criar, às vezes existem ramificações, né, de opções. É, e aqui tem outra coisa que a gente usa muito. O lugar que eu falei para vocês, no futuro eu vou explicar como funciona com melhor qualidade, que são as demandas, são cartões de demandas, né? Então, aqui, olha, aqui alguém, o Vitor Magalhães Pacheco, que é o cara da que vai ser no Mapas também, ele criou essa demanda que é análise de desempenho do Mapas. Então, todo mundo da rede Mapas consegue comentar e consegue falar. Essa dinâmica aqui desses cartões vai ser muito semelhante ao que a gente vai usar no Trello, que é uma ferramenta que a gente vai usar para ver nossas atividades aqui internamente, tá bom? Então, eu vou passar esse material para vocês entenderem também. Vai ter um certo dever de casa aí, integrado esse processo que a gente está formando, tá bom? Mas é para falar que aqui dentro é o local onde a gente consegue relatar melhorias, os erros, né? O que está trabalhando. Por exemplo, integração do código com o código Mapas Culturais, né? Porque hoje em dia, pegar o mapa cultural do Ceará, fazer um giro um pouco da comunidade geral, e agora ele está retornando, né? Então, isso aqui é essa demanda para falar isso é feito, né? Precisa ser compartilhado, quem é o responsável. Então, é uma coisa linda, quem gosta de gestão de projetos ou gestão de qualquer atividade, de trabalhar com isso, tá bom? Então, só para colocar um pouquinho, tá aqui, que eu vou compartilhar com as pessoas. Então, eu vou entrar aqui um pouquinho nas dúvidas, tá bom? Vou olhar aqui na parte para entrar no que foi colocado, né? Ok, deixa eu só ver aqui se o Jorge, se eu esqueci alguma coisa, você me avisa. Não, pode. Eu posso, se quiser. Oi, André. Pode. André, então, temos aí inicialmente três questionamentos. Da Sal e do Neto Fontelli. Nós vamos ter que fazer o clone do GitHub. E com relação também à instalação, vai ser no mesmo padrão do WordPress. São dois questionamentos inicialmente do Neto Fontinelli. Eu respondi o Neto então já. Neto, vocês podem clonar o GitHub do mapa se vocês quiserem entender o código e pensar em melhorias de desenvolvimento, né? Mas para a plataforma agora que eu falei até o 7 de julho, vocês precisam fazer mais nada do que aquilo que eu falei para vocês anteriormente, né? Então, todo o código do mapa já está, a gente já tem isso desenvolvido, e tem o tema dos municípios que a gente vai usar, que é o mesmo tema que a gente está usando para Fortaleza, para Chorozinho e para os outros, né? Então, vai para esse tema. Se vocês quiserem futuramente entrar na plataforma, quererem customizar mais ainda o tema, vocês têm essa liberdade, e aí sim vocês vão precisar mesmo clonar o repositório, começar a trabalhar, fazer modificações, se vocês acharem melhor, mas é uma regra para vocês, né? Mas no primeiro plano não precisa fazer nada. Em relação a tipo WordPress, isso também vai ser feito internamente. Internamente, o nosso desenvolvedor vai criar essas novas instâncias do Mapas, né? A gente vai só precisar de vocês, que é precisar essas marcas e o texto introdutório. Então, a gente vai seguir o mesmo modelo do site que já tem, tanto do Ceará, como de Fortaleza, como de Chorozinho. Então, vocês não precisam fazer nada disso, né? A gente vai estar criando internamente essas novas versões, como se fosse um WordPress, múltiplos, né, múltiplos sites, né, múltiplos sites, mas isso vai ser feito internamente, não se preocupar com isso não, tá bom? Pronto, também aqui foi levantado pelo Daniel Bruno de Icó, em
relação ao termo de cooperação, se o mesmo será enviado por e-mail. Vai ser enviado por e-mail, sim. A gente vai pegar esse contato e o coordenador. Três questões já respondidas, então. Perfeito. Então, a gente vai pegar o coordenador nosso, o coordenador do projeto, a gente viu, vai ser o nosso ponto focal principal nos municípios, tá bom? Então, toda essa parte burocrática ou de respostas vai ser com ele que a gente vai tratar, tá bom? Então, vai ser esse um pouquinho do processo. Quem tiver alguma dúvida, pode colocar lá ainda no grupo, tá certo? A gente já está chegando pertinho do teto, que é de 11 horas que a gente definiu. Então, eu só queria ver, a última coisa que eu queria ver entre a gente, que é um pouco dessa rotina de encontros e de treinamento, tá certo? Então, o que é que eu tenho aqui em termos de formação, dos que eu acho importantes para a gente tratar dele, certo? Mas só para vocês terem uma ideia, tá bom? Isso também pode crescer, não tem nenhum problema de fazer depois reuniões extras e tudo mais. Mas avaliem, principalmente para a gente ter a ideia dessa rotina, avaliem como é que está a vida de vocês em relação à demanda em torno da Lei Aldir Blanc, né? Em relação à demanda do dia a dia de processos, o quanto que essa equipe de coordenador, principalmente coordenador, vai poder estar nesses encontros, certo? Então, sei lá, é uma hora cada 15 dias para os encontros. Lembrando que a gente também vai ter o canal lá do WhatsApp, né? E o Trello como coisas dinâmicas que é para ficar alterando no dia a dia, certo? Mas aí cada um no seu ritmo. Esses encontros é esse momento mesmo da gente parar e discutir, ter um momento de treinamento, o que for, tá certo? Avaliem isso, tá certo? Para a gente tentar ver essa rotina. Em termos de formação, o que é que eu acho que a gente vai precisar ter, certo? Uma primeira formação que eu imagino que é para vocês, que é falar das principais funcionalidades do Mapas, né? E para também estruturar o município dentro do mapa, tá bom? Então vai ser essa questão de cadastrar o agente da secretaria se ele não existir, cadastrar as coordenações, cadastrar os projetos, cadastrar os espaços, pensar como é que poderia cadastrar os eventos, sabe? Estruturar a agenda da secretaria no mapa. Secretaria do mapa. A gente vai precisar ter uma formação específica, que é algo um pouco mais complexo, para o módulo de oportunidades, que é ensinar como vocês podem criar os seus editais, tá bom? Inclusive, o inciso 3, André. Oi, Miguel? Inclusive, o inciso 3. Ah, sim, perfeito. Inciso 3 seria essa formação aqui, perfeito. A gente vai precisar, gente, também de uma conversa, que vai ser, não vai ser tão formação nesse dia. Eu imagino que seria mais uma ideia de discussão sobre como vocês, ou também pensando isso no cenário global, nacional, internacional, como a cultura se organiza em termos de dados, tá bom? Então, acho que é muito mais, esse é menos um caráter de formação, mais um caráter de um debate e discussão, né? Debate e discussão sobre qual o nosso nível em relação à utilização de dados culturais. De informações culturais, ok? Então, beleza. Então, tem esse debate para a gente ter. Tem essas duas principais sobre o mapas, né? Formação, funcionalidade, criar agenda, ok? Tem uma que tem a ver muito com os editais, tá bom? Mas ela depois reforça esse processo todo, que é como fazer realizar a prestação de contas dentro do mapa cultural, tá bom? Realizar o processo de prestação. Uhum. Oi, André. Foi feita a documentação do sistema para que nós possamos consultar os procedimentos de como criar o edital, todos os procedimentos dentro da plataforma. Se existe uma documentação, claro. Mesmo dentro da própria. Perfeito. A gente ainda pode. Né, da plataforma, a plataforma tem um muito pobre, né? Mas a gente já tem um tutorial que já tenta informações, que é esse aqui, que é também poder qualificar ele, né? Fazer algum. Não, vou colocar o link aqui também, vai estar lá no nosso grupo, que é outro mapa, como fazer o cadastro, como mexer no painel. Como cadastrar os agentes, como criar eventos, como cadastrar oportunidades, dicas.
esse manual ainda está mais ou menos um pouco, ele acho que ele passou dos 50%, certo? A gente, a ideia nossa, olha, aqui na página inicial do manual, acho que vocês estão vendo minha tela, não. Deixa eu abrir aqui minha tela de novo, falando. E crente que vocês estavam vendo que eu estava mostrando. Então, deixa eu abrir aqui. Git apresentação. Ah, ok, vamos lá. Vou abrir aqui, ó. Vocês vão ver minha tela de novo. Esse aqui é o manual do Mapas, que eu coloquei o link. Bom, gente, e aqui também contarei com a ajuda de vocês, quem se disponibilizar ou se sentir à vontade, também de colaborar com o mapa, com esse manual, de poder criar sessões também a partir do momento que vai andando no Mapas, né? Vocês começam a aprender um pouco mais, ó. Mas só para explicar que aqui é onde a gente quer chegar. Vou abrir aqui um mapinha mental, né? Quer ter, esses são os pontos todos que a gente mapeou para ter nesse André, manual. Não está se eu identificar a tua tela. A minha tela não é da minha fala, tá bom? Vocês procurem outra tela aí, que é. Tem um outro André, um clone meu aí, que é André Lopes também. Procura aí que está com a minha tela, tá com a minha tela compartilhada. Dá uma rodada aí nos agentes aí, vocês vão encontrar. Estou vendo aqui pelo meu celular que está compartilhado já. É só vocês encontrarem. Deixa eu abrir o áudio aqui, vai ter um barulho, mas ela vai pegar. Pronto, ó, esse barulho vocês viram com a minha tela, tá bom? Então, só para mostrar para vocês que a gente tem esse é o nosso, onde a gente quer chegar com esse manual, temos informações todas, né? O que tem de verdinho já está construído. Agora, por conta dessa experiência, a gente vai focar muito nesse módulo aqui, que é falar para os gestores da rede, como aderei, o que é o termo, como é que funciona a hierarquia do sistema, como customizar, onde buscar ajuda. Então, durante esse experiência com vocês, a gente vai focar muito nesse módulo que ainda não existe, mas já está pronto. Módulo de oportunidade, está pronto parte desse de como contribuir, como pesquisar, está pronto também já, tem que marcar aqui, viu, né? Depois colocar verdinho. Os primeiros passos tem alguns deles e a parte de ajuda também tem. O desenvolvedor também vai ser rápido, já tem isso muito estruturado, é só mesmo organizar. E aí, Miguel, também, Miguel, seria lindo você entrar aqui para dar uma força também, se puder, não, né? Perfeito, querendo ou não, eu acho que justamente esse material e essa árvore que você apresentou agora é onde eu acho que nós do suporte, ou quem está no suporte, porque ele serve também de modelo para adotar um mapa independente, se é do Ceará ou não, que já tem um meio do caminho, e agora com essa arvorezinha que você apresentou, é legal... Conforme for desenvolvendo lá a outra parte, mas independente do desenvolvimento do plugin, já dá para atacar algumas coisas aqui. Perfeito, massa, Miguel. Pronto, gente. Então, André, pode bom falar dia também. Eu tenho uma pergunta até relativa. Como a gente agora para a questão da layout, eu queria saber com relação ao mapeamento. É possível a gente pegar, por exemplo, um relato, como é que vai ser feito esse processo, ou se a gente solicita, ou se a própria secretaria pode, por exemplo, dizer, não, está aqui, os cadastramentos que foram feitos essa semana, ou nesse dia, foram esses, tantos artistas, tantos espaços culturais, tantos cantores, tantos atores, artes cênicas, artes plásticas, enfim... É possível a gente pegar esse resumo, a gente ter esse relatório? Hoje em dia você consegue fazer esse relatório, tá bom, no Mapas, mas hoje em dia ele não é tão fácil de obtê-lo, tá bom? Eu posso depois criar até uma consulta da API do Mapas, que para passar para vocês, vocês podem fazer e baixar planilhas disso já a partir do que a gente tem. Mas nesse arranjo que eu falei das melhorias, está previsto esse painel de acompanhamento dos municípios sobre os cadastros, tá bom? Então, isso está sendo previsto. O que é que eu posso contar com a ajuda de vocês, seria ótimo, é da gente fechar um modelo de quais são as informações essenciais que precisam nesse relatório. E a gente pode passar isso como uma possibilidade para a equipe de desenvolvimento, para eles avaliarem até que ponto eles podem entregar isso, né? Então, a gente pode servir como uma certa baliza para eles aqui, eu acho que seria ótimo. Tá bom? A gente pode ir lá no próprio grupo do WhatsApp e ir comentando, criar talvez uma planilha e vendo quais são as informações que seriam importantes para a lei. Tá bom? Ok. Gente,
Então, é isso, ó. Foi 2 minutos para as 11 para a gente cumprir nosso tempo. As próximas reuniões, eu imagino que sejam reuniões de 1 hora. Eu coloquei aqui um terceiro ponto de treinamento, certo? Acho que não é só para esse grupo, e é só para falar também. A proposta que eu trago aqui é que vocês, a gente vai ter esse acompanhamento com vocês, mas que essas reuniões de treinamento, que elas sejam, a gente fica com esse grupo, né, para tirar dúvidas e tudo mais, mas que a gente tenha esse canal para abrir para o mundo essas reuniões, essas oficinas, né, que eu acho que é importante, tanto a nível Brasil, né, que a gente abra isso, mas queria ver com vocês esse calendário, certo? Então, por exemplo, a gente pode... Ok, a gente talvez não precise marcar agora a periodicidade, tá? Talvez seja mais complicado, tem muita gente aqui, a gente está no primeiro encontro. Mas a gente pode tentar acordar aqui qual seria um dia bom para a gente ter essa oficina sobre as funcionalidades do mapa, né? E como estruturar a secretaria dentro do mapa, tá certo? O ideal, gente, que a gente faça isso já com... Não, a gente pode fazer antes de ter o mapa de vocês. A gente já pode fazer essa customização toda dentro do Ceará e quando o mapa de vocês estiver pronto, a gente já estaria dentro do mapa de vocês. Então, a gente não teria problema em relação a isso também, não. A ser depois do dia 7, tá bom? Então, só para falar para vocês, a gente pode fazer isso antes do dia 7 ou depois do dia 7, assim como vocês acharem melhor. Então, o que eu peço agora é que vocês acham que a gente consegue ter uma data agora ou se a gente resolve isso lá pelo grupo do WhatsApp. Bem, André, eu acredito que seja melhor a gente ver isso no grupo, mas para reforçar aqui um pouco, acho que nesse momento que a gente está muito preocupado com a lei, é uma coisa que vai vir logo, então a gente poderia ter uma agenda mais intensa. E depois a gente ia, por exemplo, a gente começaria ou com 3 dias seguidos, ou uma vez por semana. Aí depois a gente ia progressivamente aumentando esse prazo, né? Em 30 dias. Então a minha sugestão é essa, que ela comece de uma forma mais intensa e vá, aos poucos ela vá, até que as pessoas vão se habituando, e fica um encontro por mês, por exemplo, né? A gente, depois que passar essa pandemia, vamos fazer até um encontro presencial. Então, minha sugestão é essa. Massa. Bom, então, se eu complementar, então, a gente vai criar um questionáriozinho, uma pesquisazinha rápida, para a gente ver uma data para esse encontro, tá bom? Lá pelo grupo do WhatsApp, e depois de um outro para saber como é que poderia ser essa periodicidade, certo? De formação. Então, a gente acorda por lá, vê essas datas e vai... E lembrando que, nesse ponto, é importante a gente ter uma resposta por município, tá bom? Para não ficar super valorizando uma agenda que talvez não seja real, tá bom? Então, eu peço para que só os coordenadores dos municípios respondam, tá bom? Esse calendário. Que é importante ter pelo menos uma pessoa do município, né? Talvez que não seja o coordenador, mas alguém... Até para quem talvez não possa participar, depois eles podem acessar depois. Massa? Então, gente, alguma dúvida mais? Alguma coisa que não ficou... Ó, vou colocar o link do grupo para quem está pedindo, quem quiser. E ficou mais alguma dúvida? Não? Entendeu? Conforme for surgindo, nós vamos colocando no grupo. Gente, ó, então eu coloquei de novo o link do WhatsApp, né? Quem não estava presente hoje, é só compartilhar esse link para quem precisa entrar. Eles já vão estar lá dentro, ok? A gente vai pegar esse calendário do WhatsApp. Agradeço o tempo de vocês, essa também possibilidade de conhecê-los. Fica aqui um abraço. Hoje é quarta-feira, né? No meio da semana, né? Então, aqui, ok, beleza. Vamos trabalhar muito até sexta-feira ainda. E pronto, gente. Então, um abraço, prazer. E vamos conversando pelo WhatsApp. Valeu, André. Obrigado. Abraço. Obrigado pelas informações. Valeu. Obrigado aí. Prazer. Até a próxima.